You can go very far if you're learning on your own. I have done it myself. I had learned English on my own, but it was only when I went to college that I actually developed a more solid knowledge of the language. Not only that, I joined a community of learners like me who shared the same passion. And I know Brazilian Portuguese is not all that popular. Those who learn it really love it. They have been bitten by the Brazilian bug, so to speak. And as I said, you can go very far on your own. But when you join a community of learners in what amounts to a college of Brazilian Portuguese, you can go very far with way more confidence. And that's why I would like to invite you to join us. Go to readbrazilianportuguese.com/application and send your application today. Now let's get started. Short Friday, livro aberto. É verdade o que disseram? O que? E você está saindo com a chefe? O que? Quem disse isso? Todo mundo do trabalho diz isso. Mas de onde tiraram isso? Ah, você vive do lado dela, sempre trocando sorrisos e se abraçando. E como você é todo reservado? Ah, que isso! Minha vida é um livro aberto, nunca escondi nada de ninguém. Mas é outra coisa. O quê? Eu e a Luísa estamos noivos. O quê? Você é o noivo da patroa? Shhh. Mas não conta pra ninguém. Isso é segredo. <laughs> certo. E você ainda diz que sua vida é um livro aberto, com esse segredo cabeludo. Today you heard the expression "minha vida é um livro aberto". This expression means that you keep no secrets from anyone. For example, Lourdes é uma mulher muito séria. A vida dela é um livro aberto e não tem nenhum segredo cabeludo. Antes, minha vida era um livro aberto, mas depois que começaram a inventar mentiras me tornei mais reservado And to finish, another word related to keeping secrets. If you have a serious secret, like a crime, a morally and ethically questionable secret, you have a segredo cabeludo. It can also be something that make you embarrassed. Like mamãe tem um segredo cabeludo. Ela dorme chupando chupeta. Meu tio tem um segredo cabeludo. Ele tem uma família secreta. And now the same text. Read at normal speed. Um livro aberto. É verdade o que disseram? O quê? Que você está saindo com a chefe? O quê? Quem te disse isso? Todo mundo do trabalho diz isso. Mas de onde tiraram isso? Ah! Você vive do lado dela, sempre trocando sorrisos e se abraçando. E como você é todo reservado. Ah, que isso? Minha vida é um livro aberto. Nunca escondi nada de ninguém. Hum, mas é outra coisa. O quê? Eu e a Luísa estamos noivos. O quê? Você é um noivo da patroa? Shh! Mas não conta pra ninguém, isso é um segredo. <laughs> certo. E você ainda diz que sua vida é um livro aberto com um segredo cabeludo desses. This has been reading Brazilian Portuguese every day. The only podcast that brings engaging and educational news and stories in easy Portuguese for beginners and beyond. If this episode or any episode has been useful, consider rating us on Apple Podcasts. Of course, if you're an Apple user. Thank you.